Welcome to San Andreas, I'm CJ from Grove Street. Land of the heinous, gangbangers in cold heat. In Los Santos, neighbors get no sleep. Beefing with anybody, competing, even police. Four deep in a green rag with gold feet. Last with the flag on a strap. Hey, who is this? What's up, homie? It's Cesar Villalpando, cabrón. ¿Qué onda? You seen Kendall? Yeah, she's around, pero mira, I was just hitting you up to say that you drive good. And you like cars, eh? So, Yeah, I guess. We'll be going with this. Well, you want to make something, a little money? Does the Pope shit in the woods? I don't know, but if you do want a little extra, there's plenty of money to be made racing. You talking illegal street racing? Hell yeah. No hoofies, homes, just low riders. Nice ones. It gotta be nice so you don't get in, eh? Okay, I'm in. When and where? Drop by the spot in El Corona. I'll take you to the meet. Vouch for you. These guys can be very nervous with the new racers, eh? Então tá, pessoal, sejam bem-vindos ao episódio 2 de GTA San Andreas aqui. Então vamos nessa, né, gente? Vamos começar fazendo as missões do Ryder. Invasão domiciliar. Olha o cara catando umas drogas aí já. Na fissura já, né? O que você tá fazendo? Digging graves? Damn, where the fuck I put it, man? Put what, nigga? Man, the fucking water. I need a little something before I go deal with things. What things, fool? My homie LB, he told me about this army motherfucker who got all the guns we need. Not that old school Emmett bullshit neither. I'm down. Let's roll. Yeah, you always down, homie. Apart from when you ain't around here. Nigga, fuck you. Damn. Man, you want some of this? Nah, man. I'm cool on that. Where we going? This tilt overlooking East Beach. Better yet, you better wait until it's dark. Catch the motherfucker while you're in bed. Yeah, I'm feeling that. Yeah, that's it. That's it. Come on, nigga, what you Let waiting for? Go. Get in, fool. Tô bom nessa. Vá pra casa daquele velho lá. Relax, man. We ain't there yet. Yeah, right, Carl. You always right. That's my homie, Mr. Right. Shut up. Oh, you boy. Can't stop me. Who can't? Whatever. Então vamos pra East Beach, pessoal. Uma das melhores áreas aqui do GTA San Andreas. E aqui perto também tem uma moto muito legal, gente. Não sei se vocês já pegaram. Muitos de vocês sabem da existência dessa moto, se não me engano, ela fica na próxima esquerda, no estacionamento, no segundo e no último andar aqui. Nesse estacionamento aqui mesmo. Como eu adorava pegar aquela moto, pessoal, e ir lá na... Seguir sempre reto aqui, ó. Sempre reto e pular naquela ponte que dá lá na San Fierro, que vai lá pra Mount Chiller. Como é trancada aquela ponte lá, tipo, só é liberado quando tu é exilado. Aí eu pulava aquela ponte porque aquela ponte era trancada. Chill ninja. E os caras retardavam acordar o velho, mano. Então tá, Ryder, fica vigiando aí que nós vamos entrar. Left out. Qual velho dormindo de olho aberto, gente? Aí já foi a primeira caixinha. Essa missão aqui é uma das missões que mais requer a paciência do cara no GTA San Andreas. Nós com uma zica, se não me engano, depois dessa caixa aqui, ou uma que pegar lá no quarto do velho, lá a gente já pode pegar o caminhão e ir embora, mas... Eu não sei se altera alguma coisa no progresso se não pegar todas as caixas, pessoal, porque tu não é obrigado a pegar todas as caixas, né? Largando essa aqui, vamos ver. Ó, encontre uma caixa ou vá para o caminhão. Não sei se altera alguma coisa no progresso se entrasse no caminhão agora.
Acho que não, né? A gente tá precisando de grana, pessoal. Só 676 contos. Depois que a gente fazer essa missão e a próxima, que se não me engano é a catalisadora, onde o Tempene vai contar pra gente de um carregamento de munição que tá chegando em Los Santos. Ele vai falar pra gente de um carregamento de munição, aí a gente vai lá pegar esse carregamento de munição. Aí depois dessa missão a gente vai catar uma grana, vou mostrar pra vocês como é que se ganha dinheiro no GTA San Andreas rapidinho, gente. A gente vai ganhar uma grana boa daí. Tá bom, vamos nessa. Eu não vou pegar todos os caixas porque eu não tô com muita paciência. Let's get up out of here. Vamos sair daqui. Let's get it. Essa conversa que o CJ e o Ryder vão ter agora é muito interessante, gente. Só treta, quer ver? A gente vai descarregar lá no Civil Boulevard, na área deles lá. Certo, agora estamos indo. O LB tem uma garagem na área da Civil Boulevard Farms que podemos usar. Para com água se você parar de ser um fraco. Espere bem aqui, amigo. Fraco. Esquece você, otário. Um dia você vai desejar não ter me deixado tão puto. Eu escutei algo. Parece que é um pacote, foi. Cara, não vou mais falar com você, idiota. Agora a gente vai deixar aqui o carregamento aqui no, na área do Civil Boulevard. O Ryder menciona bastante esse personagem LB, mas em momento algum esse LB surge no jogo. You see, I told you, simple. Yeah, that was a real breeze. Say, CJ, you gotta get it in your head that this is everyday shit, homie. Você pode fazer arrombamentos à noite quando não estiver em uma missão. Várias casas podem ser arrombadas, mercadorias roubadas de seus donos. Pessoal, eu descobri uma coisa sobre isso, muito legal, que eu quero fazer um vídeo sobre isso, vocês vão gostar. Okay, look, I'm tired. Ok, I'll estou see you cansado, later. te vejo depois. All right, Holmes, just think about what I said. Sumiu. Tadã, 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 tadã. Não, fora daqui. Quer saber, gente? Antes da gente fazer aquela missão de catalisador, vou fazer duas coisas que eu gosto nesse game. Que eu vou mostrar pra vocês. Vamos lá pegar a NRG500. Eu vou mostrar uma coisa pra vocês que eu via fazendo antes quando eu jogava. E a segunda cidade não era liberada ainda, gente. Aqui. Essa moto aqui é top, gente. NRG500, uma das motos mais rápidas do game. Eu acho que é a moto mais rápida do game, na verdade. Vamos seguir, na verdade, por aqui, ó. Vou mostrar pra vocês como ganhar dinheiro rápido aqui no GTA Santa. Tipo, não é muita grana, muita, muita grana, mas é uma graninha boa. Tá, já estamos aqui na área já. Aqui é o hospital, gente. Se vocês andarem bastante por essa redondeza aqui, vocês vão notar uma coisa, quer ver? Tem que andar devagarinho, olhando os pedestres. Ah lá. Já temos 2.000 conto aqui na. Isso aqui. Ó. 2.000 conto, gente. 2.676 já. Vamos ver se a gente encontra mais. Eita. Ah, não tá brotando mais traficante aqui, gente. Olha lá, outro lá. Aí ó, R$ 4.694, pessoal. Rapidinho, viu?
Olha lá, outro lá. Eita. Eita. Matei o Kurt. Tá, vamos lá. Tá difícil atropelar esse aqui. Eu gosto de atropelar. Tá, vamos lá. Acho que matou dois aqui. 5.574. Tá, vamos nessa, eu dou fora aqui. Vou mostrar o que eu gostava de fazer antes, gente. Mas eu tô com um nível de procurar. Só que eu vou ter que arranjar uma maneira de voltar sem morrer, né, gente? Mas se morrer não tem problema. Vamos nessa. Aqui, pessoal, eu pegava essa moto e sempre vinha reto aqui, ó. Uma viagem bem longa, pessoal, ó. Eita! Vamos nessa que o caminho é longo. Taxista, hein, gente? Outra maneira de ganhar dinheiro também. Eu tenho que empinar. Tá um tempão empinando. Vamos ver quando que a gente consegue dinheiro empinando. É, 85 conta. Mais R$49. Vamos nessa. Agora é por aqui, pessoal, ó, que eu gostava de vir. Errei um pouquinho o trajeto aqui, não tem problema. Olha o que eu falei pra vocês, pessoal. Aqui tem que acelerar pra caramba. E tem que ter uma mira muito boa também. 4 estrelinhas no rabo agora. Eita, vou cair. A gente conseguindo retornar para Los Santos, a gente vai conseguir. Acho que tá indo até pelo lado errado. Opa, opa. Opa, obrigado. Vamos lá. Meu Deus. A caminhonete tá melhor do que minha moto. Acho que a gente não consegue subir. Puta que pariu, gente. Vou pegar a caminhonete. Puta que pariu, só tomei ele uma. Só tomei ele uma.
Bom, vamos lá, pessoal, roubar esse trem aí. Tem uma carga de munições lá. Ah, not your shit again. Don't give me a hard time about my driving. I ain't got the energy for it, man. Well, don't go roll a damn car over and blow us all up in flames then. Nah, I ain't rising to your shit, man. Good. Means you concentrate on the road then. You love to give a homie a hard time. It's trying to keep my soldiers alive, nigga. By nagging them to death? Watch the road, motherfucker. The road. É um zoado esse rider, mano. Here we go. That's our train, all right. Shit, look like some Northside Bagos got it first. Ó, bem minha. Proteja o trem dos balas. Oh, what's this? We got ballers trying to crash the party? Look like 10 people told every gang in South Central. Man, we gonna smoke those baller assholes. O cara atrás do Ryder, ali, ó. Go check out the train, CJ. Eu vou pegar uma munição aqui, cara. Fala a boca. Fico pensando que foi o animal que entrou no trem e acelerou, né? Throw me some boxes, CJ. Bom, com certeza foi o próprio operador do trem, né? Durr. Damn, not so hard. Reclama que eu tiro forte, né? Pega, animal. And another one. Só mais um. Okay, CJ, that's all I can carry. Hop in the car and stab out, fool. Três livros procurado agora. Vamos nessa, vamos lá pro Pint, pintar esse Pint. Pint. Qual é o nome desse bagulho aqui? Deixa eu ver qual é o nome desse bagulho. Acho que é Pint o nome desse negócio aqui. Olha um carro da polícia aqui. Manobrar, mentir. Mas o carro da polícia sabe que estão procurando alguém que roubaram munição do carro e vê o Ryder ali. Somente o Ryder com uma metralhadora na mão, cheio de caixa em cima da caçamba do carro ali. Caixa que aparentemente dá pra te ver que são caixas de munição. E não fazem nada. Na frente deles. Incrível, né, gente? GTA é o melhor jogo do mundo, né, gente? GTA San Andreas. Damn, homie, your stuff was tight. Yeah, you too, homie. LB's coming over to stash the shit. Ó, o LB de novo, ele mencionando o LB. Tá vindo procurar não, buscar essa, esse carregamento. For life, CJ. Para sempre. For life, you heard? Bom, agora a gente precisa comer um rango aqui. Mas vamos salvar também recupera a vida. Bom, vamos a mais uma missão do Ryder aqui. Roubando o tio Sam. Hey, Ryder! Low. Rock! Yeah, CJ. Hey, CJ, tell me why I didn't finish high school. Because you've been dealing drugs, man, since the age of 10. This is that's what you like. That ain't it. No, I put it. Put hands on that teacher for wearing baller colors. Puta que pariu. No, that ain't it either. It's because
I'm too intelligent for this shit, man. I am the real deal, fool. Oh, shit. A genius. Oh, yeah. Who has more straps than anybody? Who has all the straps, huh? Man with a lot of guns. Shit, I give up. The army, my nigga. The army. Let's go. Yeah. Army, my nigga. Go hit the way. Go hit the way. Oh, come on, man. Buster. Que viado. Então vamos nessa, né? Vamos lá roubar o Tio Sam. Vamos lá naquele depósito lá de armas do exército. Quer saber? Eu vou escutando essa música mesmo, pessoal. Not with that thing. Real dependent, unlike some of you motherfuckers. Give it a rest, man. I lost my little brother, and now I lost my mom. Don't matter how much shit the city throw at you. CJ, you gotta stick by your homies. Yeah. Essa música é muito top, gente. Today was a good day. E aí, pessoal, vocês estão curtindo as gameplays de GTA San Andreas aí? A primeira foi bem legal. Eu gostei bastante da primeira gameplay desse jogo do Xbox, até Caesar via Autônomo. Foi show, gente, curti bastante. This is the spot. National Guard Depot. Man, this shit look real serious. Are we up for this? It's National Guard, fool. Weekend soldiers. Ain't no match for Grove Street OGs. Get in there and open the damn gate. Vamos abrir o portão pra ele então, pessoal. Nesse episódio de hoje, pessoal, acho que eu vou fazer só as missões do Ryder. Nice job, CJ. Thought that was a suicide mission for show. Open the warehouse and keep these motherfuckers busy. Okay, we in. Move it, Ryder. E vamos atropelar esse corpo. Vou pegar uma missãozinha aqui, ó. While you use the forklift to collect the crates. Okay, homie, let's load this shit up. Põe uma caixinha aqui já, deixa ele ser rápido aqui. Esse ligeiro porque tá vindo soldado toda hora que ele é embaçado. Aí, fechou! Última caixinha, vamos lá. Nossa, um verdadeiro operador de pilhadeira aí, pessoal. Pá, tá oxido com a profissão. CJ, get up front, drive us out of here. Keep him busy! Puta que pariu, filho. Vamos dar um fora aqui. They got a storage garage up in Willowfield. Go! Damn, man, these idiots just don't give up. What's happening back there? These part-time soldiers got a chip on their shoulder. Nice rhymes, man. Hey, we real heavy. Toss some crates. All right, check it out. Sound the horn, I throw a crate at them. Esse dia começou a jogar. Meu Deus do céu, travou tudo aqui. Quase virei o caminhão, gente. Ainda tem mais um carro do exército vindo atrás aí. Ah, tá, isso aqui.
Aí, fechou, gente. Conseguimos. Man, that shit was shit. Man, you say you damn for the homes, but all you do is complain. Então tá, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, deixe seu like aí. Pra você que é novo e tá chegando agora, se inscreve embaixo e ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo dessa série aí, pra você acompanhar do início ao fim. Então tá, pessoal, falou e até o próximo vídeo.